A receita é sua. O que você vai fazer? Fazer feijão verde, virado de feijão verde. Virado de feijão verde. É. E vai ter seu arroz também, né? O arroz, aquele arroz caprichado, bem soltinho. Vou fazer primeiro o virado. Branco, o arroz. Ok. Como que é o seu virado? Explica. Como que eu faço? É. Eu cozinho o feijão verde, cozinho ele. Aí boto os temperos na panela com a, por exemplo, sal, alho e cebola verde. Eu faço com cebola verde. Feijão. Não é cebola, não, né? Não, faço cebola verde. Fica, fica um negócio mais, mais concentrado, mais gostoso. E aí eu coloco a farinha. Coloco a farinha no tempero. E depois joga o feijão em cima. Mexo ele para ele ficar. A farinha, ela dá uma torradinha na gordura do banho de porco. Aí depois eu despejo o feijão. Tá. Coloco o feijão. Entendi. Aí ele fica mais crocante. A farinha no feijão. No beleza. Feijão. É isso aí então, basicamente. É basicamente só isso. Ok, eu sei que a Alexandrina também sabe fazer esse virado, né, Alexandrina? Eu sei. Mas você escutou ele falar, é igual? Eu escutei. E aí? Aí tá certo. Tá certo? Tá, mas faltou o bacon, né? Põe bacon, essas coisas. Ah, na sua tem bacon, né? Na minha, no meu tem bacon. Que a gente vai fazer sempre, porque não tem, amor. Tem só uma casquinha, sabe? Não tem uma carne dele. É? Mas tem uma pele. Mas não é defumado, né? É bacon. É? Bacon é defumado. Ah, é? É. Ah, então achei pronto. Mas você não salvo quis. Pelo gol. Mas não, é mas bacon. Você quer usar no. Como é que é? Deixa eu ver pequenininho, ele tá cheiroso. Mas assim, mas é só a pele. Tem gordura. Isso aqui dá gosto, dá cheiro, dá gosto. Então vai rápido. É só isso. Que é isso? Então vai rápido que a Alexandrina tá. Mas já tá com fome, já de novo. Tá vexada. Que só a farofa não deu pra segurar ela. É que o feijão demora. É nada, você quer abrir. Pera aí, Valdomiro, tem que ver o que tá fazendo aí. Você vai lavar isso aí? Vou. Porque ele está lá. Ele fica cheio de impurezazinha pequenininha quando descasca ele, entendeu? Ah, tira ele da bainha. Você não tira o calvão daqui de fora? Eu não tiro, não. Pode deixar aí. Tá. É muito trabalho tirar calvão. Mas eu passo uma água só pra tirar aquela casquinha fina, que às vezes solta, né? O feijão. Aí tem sempre um caroço indesejável. Beleza. Água no feijão, então. Isso aí cozinha rapidinho, né? É. Se quiser, pode até botar pressão aí, vai mais rápido. Tipo. Vai bastante água, né? Isso aí. Vai. Água pro arroz preparado aqui já. Isso aí. De fogo, hein? Igual a do livro. A tampa dessa panela é essa aqui, Chico? É, essa que tá embaixo, é. Tá legal. Então vamos acelerar então o feijão, então? Vamos acelerar. Você que manda, Valdomiro. É isso aí, agora sai da pressão. Bom. Eu posso adiantar. É, enquanto lavando vai, arroz. Vai lavar no arroz, né? Tá legal. Você lava arroz? Não, eu nunca lavo arroz, Valdomiro. Aqui eu nem sei se tem nada pra lavar arroz. Essa arroz é pré-lavado, é por isso que eu não lavo. Ah, é? Não, mas. Não, mas peraí. Se você quer lavar, você pode. É diferente. Lavar. É porque o Valdomiro vai explicar como ele faz o arroz dele. É. Assim, ó. Então acho que tem isso aqui, ó. Você pode lavar ele nesse negócio aqui. É. E aí, quanto de arroz nós vamos fazer? Não, você que sabe. Você que sabe. É, a gente não sabe quanto que vai vir, como se sobrar vocês levam, sabe? Tudo bem. Eu queria que o Valdomiro explicasse como é que é o arroz dele, porque o seu arroz tem feito muito sucesso. Ah. Então eu queria que as pessoas aprendessem como que é o seu jeito de fazer arroz, né? E ele é diferente. A gente já falou uma vez, mas agora nós vamos falar com mais detalhe. Sei. Né? Uhum. Aí eu queria que você falasse, primeiro a coisa, lava o arroz. É. E aí o segredo é secar bem ele, fritar bem ele, colocar água quente na quantia certa, né? Eu falo assim, dois dedos depois do arroz dentro da panela. Dois dedos pra cima, né? Pra cima do arroz na panela, em qualquer recipiente, né? Uhum. E só isso, fica o arroz soltinho. E o tempero, o sal é a gosto, né? Então, mas eu acho que tem um segredo no seu arroz, que é o tempo que você fica ali em cima do fogo, fritando no óleo. Ah, sim. Porque isso aí faz diferença, né? O segredo tá ali também. É você
fritar bem o arroz até ele ficar soltinho, como se ele estivesse totalmente seco. Uhum. Entendeu? Só que tem outro um detalhe também. Você não pode fritar muito ele também, ele chegar a amarelar também, não? Por quê? Porque senão ele quebra. Ele abre igual uma pipoca, não é não? É, ele quebra. Eu já vi então, isso aí. Então tem que ser o ponto certo. Né? Tá, esse ponto certo é antes de ficar marrom então. É, antes de ficar marrom. Ele tem que ficar soltinho como se estivesse seco só. E aí você para por aí e despeja água quente. Ah, você despeja água quente. Quente, água quente. Você nunca joga água fria não, em cima. Não é certo. Então tá. Aí o arroz fica aquela papa. Então vamos descobrir onde é que tem arroz branco nessa casa aqui. Vamos. Amor, eu descobri. Aonde que tem arroz branco aqui? Você mostra. Aí, pronto, tá bom. Isso? Beleza. Vamos lá. Bom, posso falar que não vou lavar, né? Não, você vai lavar. Ah, tá. Porque eu quero que você faça do jeito que você faz. Ah, tá, tá bom. Alexandre, o que você tá fazendo aqui na cozinha ainda? Eu tô lavando a louça aqui. É? Bom, aqui, ó. Toma, você tá muito lento, eu já devia ter lavado. É, vamos devagar. Agora o arroz tá aqui. Do Valdomiro. É, vai, ó. Vai, tá muito leve. Não reclama, Alexandre, não reclama. Tá muito leve. Ai, que chance. Gente, olha, gente, isso é mais leve. Sabe o que você pode fazer? Arruma o fogo lá, vai. É, olha, eu já ia fazer. É, arruma meu fogo. Uh-huh. Bom, o Valdomiro lava o arroz pré-lavado. Arroz pré-lavado. Olha lá, sai uma água branca, mesmo assim. Aí tá saindo branco, né? Ó, oh, ó. É, ó. Oh. Lava bem, então. Ah, bem lavado, até sair água limpa. Aham. Uh-huh. Entendeu? Ó. Oh. E aí você falou que quando tem sol, você coloca no sol pra secar. É, Chico, porque eu fico menos tempo fritando ele na panela. Quando ele seca legal. É, quando ele seca no sol, uhum. Entendeu? Aí eu fico menos tempo, eu ganho tempo, entendeu? E fica bom. Legal. Entendeu? Aqui o que acontece, eu tenho que fritar mais ele, porque ele fica muito úmido. É, muita água. Mas, por exemplo, quando você deixa ele de molho, é, quando você lava e espera uma meia hora, ele incha, não incha? Ele já começa a ficar mais molezinho, né? É, exatamente. Por isso que ele... Então não faz diferença? Se, por exemplo, você acabou de lavar e já vai fritar? Ou se você esperar meia hora, 40 minutos? Não. Não fica diferente? Não. Não? Não, não. Não fica não. Ah. Porque o segredo é você fritar bem, né? Aquilo que a gente falou. O negócio é fritar bem. É, fritar bem. Bem é ele pode estar encharcado desse jeito aqui, ó. Só que daí tem que secar toda a água dele na panela. Entendi. E depois ia fritar ele para ele ficar totalmente solto para você colocar a água quente. Ok, agora você deixa ele secando aí. É. Vamos deixar secando ou você vai já fazer ele? Como que você vai preferir? Vamos esperar esquentar a água, né, tio? Vai esperar esquentar a água. É. Tá bom. Uhum. Legal. Tudo fora do fogo, porque a panela já está super quente. Essa panela é doída, cara. Tá bom, Chico. Será que já dá pra voltar pra lá ou não? Ah, vou voltar pra lá já. Botou de novo no fogo. Uhum. É que aquele fogo tava muito forte também. Tava muito forte demais, nossa. Acho que nós exageramos agora também. Aí você dá uma fritada na farinha. Aham. Uhum. Dá uma fritada na farinha.
Ela põe tudo ela, não vai? Não? Vou colocar aos poucos, tipo. Ah, é? É. Pra me dosar a umidade dele, do virado, entendeu? Não, mas a umidade do virado é água do feijão, né? Não? Então, mas às vezes eu ultrapasso, né? Coloco muita farinha, menos farinha. Ah, tá. Você entendeu? Agora vou pegar a concha. Porque daí eu posso diminuir a água por causa da outra quantidade de farinha. Entendeu? É. É, eu acho que não vai fazer tudo, não. Grudar no fundo. Ah. Ó, Chico, se quiser deixar um pouco mais seco, pode. Aí. Mas esse ponto já tá bom. Esse ponto já tá bom. Merece pintar o sal? É. Quando esfria, ele seca um pouco mais, não seca? Ah, vai, né? Nessa panela aí que tá... Que parece que continua inchando a farinha. Esse é o ponto dele, né? Eu faço, né? Beleza. Agora é o arroz, então. É. Tampa isso aí e espera. Bom, terminado o virado, agora o arroz, Valdomiro. Isso, Chico. Vamos lá, o segredo do arroz do Valdomiro. Um arroz especial. Agora me explica por que, que você não faz com banha. Ah, Chico, não fica legal não. É. É. Ela banha depois que ela. O arroz fica frio? O arroz fica frio, ela enseba muito no arroz. Não é legal. Não é muito bom fazer arroz. Banha não é muito bom fazer arroz, não. Olha a gosto. É. Aproximadamente 2 colheres de arroz de óleo. Hã? Aproximadamente 2 colheres de óleo. Para aquela quantidade de arroz, né? Exato. Que a gente não sabe quanto tem. Deu certo? O virado deu. E agora é o quê? Não quer tampar ele aí, Valdomiro? Eu vou tampar mesmo. Quer experimentar, Alexandrina? Eu quero. Eu quero. Eu quero. Eu quero. Nossa, tá bonito, cara. Tá bonito. Uhum. Tá um creme. Isso, já vou jogar, mas obrigado. Bom, né? Tá ficou. Um pouco salgadinho, mas tá bom. Salgado? Ixi. Ah, então não tá misturado, não é possível, porque o meu pedaço não tava com sal. Pera aí, Valdomiro. Não devolvei. Ah, bom. Óleo, tempero. Tempero da Alexandrina. Tempero da Alexandrina. Gente, caseiro. Falar, senão não dá pra ver. Caseiro. Gente. Mas tá bom, delícia. Ô, Valdomiro. Oi. Mais Valdomiro. Nossa, nunca vi o Valdomiro correndo. Arroz. É maravilhoso. Agora é a hora do segredo. E aí, Alessandra, por favor, o negócio. Nossa, tá uma delícia. Tá bom, né? Mas agora eu não entendi porque você falou que ficou com muito sal. Ela pegou o bacon. Ah, ela pegou o bacon? Ah, você pegou um pedaço de bacon. Mas tá uma delícia, cara. Tá bom? Uhum. Faça em sua casa que vocês vão adorar. Faça em sua casa que você vai adorar. Tá filmando, Chico? Tá filmando. Ô louco, Valdomiro. Para com isso. Ah, você tinha falado da outra vez, quando ele tá soltando a colher, que ele tá com isso? Aí você faz o teste em cima, ó. Ele tá caindo meio emprestado ainda. Tá. Quando ele cair totalmente grão por grão, aí é que tá bom. Aí tá bom. Quando ele cair bem espalhado, entendeu?
Eu acho que a primeira vez que eu fiz arroz, eu fiz assim, nunca mais eu dei essa fritada. Nunca mais teve a paciência? Não. Ele fica fritando? Não, ele nem bota tempero, nada. Eu boto só sal e pronto, e cozinho. O meu já estaria quase pronto. Já estava comendo, né? O meu já tinha comido. Antes, já estava comendo? Já tava comendo, né? É, mas é o dele que faz sucesso, né? Não, gente? Mas o senhor é que é gostoso, né? Vamos, vamos combinar. Não, claro. Mas tudo por isso que... O Valdomiro tá fazendo sucesso. Por isso que nós estamos filmando e mostrando para o mundo o segredo do sucesso. É. Mais 5 minutinhos. 5? Misericórdia! Jura? Ai, eu acho que a gente podia tentar uma vez, Valdomiro. Tô brincando. Isso é uma tortura. Viu? Tô brincando. Tá quase bom já. Mas eu acho que dá uma diferença quando você lava antes. Ele já dá uma inchada. Não, pode dar diferença que for, gente. Fica 20 minutos virando arroz. Não, não faz 20 minutos aqui não. Não, faz mesmo. Faz quanto? Faz quase 10. Não faz nem 10. Então assim, ó. Beleza. Quer fazer de novo? Ó. Pronto. Água nele. Água nele. Feijão verde do Valdomiro. Eu tenho que fazer gente. Um arroz e um arroz. Faça em casa, vocês vão adorar. Arroz de verdade. É. Vai, vamos. Nós dois aqui, Valdomiro. Isso é preciosidade? Primeiro só o arroz. Uhum. A gente bota o arroz na boca, vai um grão pra cada lado, tão solto que ele tá. Amor, não morde. Não morde a colher, amor. As Como? Pessoas estão falando muito Hã? Disso. Não adianta. As pessoas estão falando muito. Ó, você fala demais. Não pra criança, aí que ela vai fazer, filha. Ô, criança sem educação. Como tá, Chico Abelha? Ó, tá perfeito, Valdomiro. Uhum. Eu não sei se é o convívio com a baiana, ou você já veio de berço com esse dom de cozinhar, mas tá muito bom. Por enquanto, só prova esses dois? Não prova ainda o da Lê? Que Alê? Você já comeu a salada dela? Já foi o dela, já acabou. Ah, já não, deu um abraço, já acabou tudo. Mas não come junto? Não, não, isso aqui é só isso aqui. Uhum. Se misturar o outro... Então, nós fizemos no outro vídeo, nós fizemos uma farofa. Mas essa farofa, eu acho que não combina com isso aqui, não. É que esse outro vídeo foi agora mesmo, gente. Não, mas não vai, pra eles não é agora mesmo. Pra eles vai ser um outro dia, que eu nem sei eu quando sei. É. Pra eles saberem que é no mesmo dia, por isso que eu tô perguntando se não vai pôr. Gente, tá uma delícia. Claro, quem for carnívoro, combina uma carne aqui. Uma bisteca. Uma salada. Uma linguiça. É. Uma linguiça, uma bisteca. Ó, nota 15, Valdomiro. Muito bom. Olha! Ganhei mais. E você, Valdomiro? Mais que a Alexandrina. O que você achou, Valdomiro, da sua própria comida? Ah, tá uma delícia. Não é surpresa, não, mas tá uma delícia. Eu tá só bom. Ganhei 10. Isso aqui com torresminho Mentira, também. Mentira, já vi que ganha mais que 10, Ale. Hoje eu não vi. Alexandrina. Elas só me deram 10, né? Aprenda com o Valdomiro. É porque ele ficou 15 minutos refogando. Agora você fica 15 minutos também, mexendo numa panela. Ela não tem paciência. É, que você ganhar. No começo da receita só era feijão verde, o tempero sal com alho e cebolinha verde. Mas no meio do caminho nós resolvemos botar uns corinhos de porco, né? É. E também a pimenta dedo de moça. Ficou perfeito. Ficou. Ela tá dando uma lembrança só aqui. Ficou? É? A pimenta? É. É. Bem pouquinho, um pouquinho ali só. Bem pouquinho. Essa pimenta engana. Porque quando tá mexendo com ela, ela age o olho, não, age tudo. Ela, e na comida ela não. É fraca, ela é fraca. Num dia frio igual hoje, nublado, ó. Maravilhosa uma comida dela. Ah, apareceu. Fica ali na janela, vocês dois, aí parece vocês. Não aparece nada, vai aparecer a silhueta. Ah, verdade. Fica preto, não dá pra aparecer. É verdade. Silhueta. Gente, silhueta. O Valdomiro já falou, tá uma delícia. Faça nas suas casas. Vocês vão adorar. Sim.
Tiro ele. Para os abraços, Valdomiro. Valdomiro, quem que ensinou você a fazer esse feijão? Minha avó. Ah, sua avó, eu esqueci de perguntar. Uhum. É. Ó, a câmera tá melhor que eu agora. Minha avó que me ensinou a fazer esse virado aí de feijão verde. Para, como era o nome dela? É, Ana. Dona Ana. Dona Ana. É, já tá no céu, né? Muito obrigado, Dona Ana. E o seu pai, ele cozinhava também, Valdomiro? Meu pai era bom cozinheiro. Então você tem que trazer umas lembranças do seu pai pra gente. É, eu vou procurar saber. É, você falou que você adorava seu pai, agora procura lembrar de umas coisinhas dele. Eu vou procurar saber, lembrar de algumas receitas que ele fazia. Meu pai era bom cozinheiro. Então? Vou procurar. Puxa pra memória agora. É, vou comer tudo. Deixa eu ver, amor, como tá seu pratinho. Tava assim, ó. Mentira. Assim, ó. Deixa eu ver, ó. Não, tava assim, ó. Alê, prova, Alê. Eu vou. Tô esperando a linguiça aqui. Agora nós vamos esperar a lenta. Porque ela tá tanto tempo com o Valdomiro que agora ela é tão lentinha quanto o Valdomiro. É dois lentos. Ó, não pode, né? Costuma acontecer assim: os casal no começo é de um jeito. Com os anos eles vão invertendo. Né? Não, mas eu não vou ficar lenta igual ele, não. Deus que me livre. O que um reclamava no outro, ele começa a ser. É ruim. É assim que é. Eu acho que o Valdomiro não é lento, ele é perfeccionista. Não... Ele quer fazer tudo direitinho. Ela não assume, mas ela tá pegando hormônio, meu. Tá pegando hormônio? Hormônio. Putz. Ela tá roubando do seu armário? Não, então você fica preocupado, hein? Alexandrina, devagar é sempre mais gostoso. Não vem, não. É. E eu, hein? Deus que me manda coisa devagar demais, nem presta. Bom, vamos para os abraços. Vai, não esqueça do outro. Daqui a pouco já não vem mais. Alexandrina, faz a cara mais feia que você tem. Do Valdomiro, mas a família está toda reunida para agradecer. Valdomiro, parabéns. Arroz nota 10, virado com feijão verde nota 10. Faça na sua casa que vocês vão adorar. Eu dei nota 15, na verdade. Foi, né? Nota 15, 10. A Alexandrina ficou com ciúme e ela não deu a nota para ela. Você não deu a nota, você comeu, eu não filmei você. Um minuto de silêncio? Não, uma nota. Um de nota. Ai, cara, não. Brincadeira, isso... gente. Brincadeira. Não. É a nota de volta. Devolve a comida que você comeu. Alexandrina, por favor, de subir a bola do Valdomiro, porque tava bom. Tava uma delícia, a gente tá brincando. É 15. Não importa o que o pessoal 15. Fala. Não importa o que o pessoal fala, não importa o que a barriga sentiu, né? Não, tá não, e o que ela fala também, pra mim não importa, mas não, o que importa é o pessoal do YouTube falar. É. Ah, é? Mas você me desmoralizou. Nossa! Cara, o que é isso? Olha, quando você chegar em casa, Valdomiro. Chegar em casa, você vai. Pau que acha. Bom, gente, então nós já demos um monte de abraço nesse fim de semana, que foi só de diversão. Nossa, muito! E de roça, então agora só sobrou os abraços do Chico Abelha, que vocês pedem pra gente pelos comentários. José Lúcio de São João Evangelista, Minas Gerais. Um abraço, José Lúcio. Nelson de Cordeirópolis. Um abraço. Cícero Santos do Rio de Janeiro. Um abraço. Cícero. Pietro de Mineiros, Goiás. Um abraço. Célia Aparecida de Curitiba. Um abraço. Célia. Nicélia de Caçador, Santa Catarina. Um abraço. Andréia e Luizinho de Resende, Rio de Janeiro. Um abraço. Dulce Aparecida de Angatuba. Um abraço. Gilzimar e Aline, que moram nos Estados Unidos. Um abraço. Laurita dos Santos Batista de Bandeirantes, Paraná. Um abraço, Laurita. Mari de Santa Bárbara do Oeste. Um abraço, Mari. Adelar Oliveira do Rio Grande do Sul. Um abraço. Fábio de Cachoeira Paulista. Um abraço, Fábio.
Andressa de Curitiba, Paraná. Um abraço. Ana Paula Conceição de Conceição do Rio Verde. Não, pera aí. Ana Paula Conceição do Rio Verde, Minas Gerais. Acho que Ana Paula de Conceição do Rio Verde. Desculpa, Ana Paula. Mas vai um abraço. Vai um abraço. Cleusa de Moreira César. Um abraço. Abraço, Cleusa. Demorou, mas chegou. Seu Everaldo e Dona Nelly Geraldine de Conchal, São Paulo. Um abraço pro casal. Meire e Monique de Maringá, Paraná. Um abraço. Sandra de Palmas, Paraná. Um abraço, Sandra. Luzanira Silva de Belém do Pará. Um abraço, Luzanira. Ana Paula de Camaçari, Bahia. Um abraço. E o pessoal que ligou enquanto a gente estava fazendo a receita e a Alexandrina atendeu. Daniel e a Ana e a netinha deles de Paloma, lá de Ourinhos. Um abraço. Gente, um abraço pra ele. Tá agora bem. Agora... Valdomiro quer falar alguma coisa? Valdomiro, a palavra está com o Valdomiro, porque a receita é dele. É isso que eu ia falar. Quero ligar ele. Tchim. Não vale botar aquela fita antiga lá, que repete aquela... Não, vou mandar um abraço pro meu filho. Ah, bom. Muito bem. Bernardo, Betânia, papai te ama muito. Paulo, um abração pra você, meu irmão. É o único irmão meu de fé que eu tenho mesmo. Os outros, tudo bem, mas o Paulo é o mais chegado, como diz. Eu entendo. Um abraço pra você, Paulo. E meus dois filhos maravilhosos, outra vez. Deus abençoe vocês. E um abraço pra vovó que me ensinou a fazer a receita. E minha avó que tem no reino do céu. E me ensinou a fazer essa receita de hoje maravilhosa. Obrigado, vovó. Como é o nome dela mesmo? Você falou assim? Ana. Dona Ana. Ana Gídia de Almeida. Legal. Oh, gente, obrigado pela força que vocês dão pra gente. Desculpa não poder responder todos os comentários. É muito complicado, eu não tenho tempo. Eu sou só um, eu queria ser 20, mas não dá tempo. E obrigado pela força que vocês estão dando pra casa da Alexandrina. Quem quiser continuar contribuindo, vou botar os dados no final do vídeo. E até a próxima. Um abraço. Um abraço. E que Deus abençoe de novo. Continue abençoando ao Chico e a Adriana. Abençoa aqui pra vocês também. Amém. Até a próxima. Amém. E boa viagem pra Alexandrina, que vai pegar de trás. E um beijo a mim e a todos eles. E a Ivana. E a Ivana. E a Ló e a Lani. E aí, não vai ter uma cantiga assim, a capela aí, sem lembra nenhuma. Ah. É tudo que você sabe. Não, é. Gente, por que o Valdomiro não canta se eu vejo a dele? Foi a Alexandrina, já tá no passo. Não, não sabe cantar. O Valdomiro não sabe cantar. Pra que eu vou cantar se eu já tenho a Alexandrina? Ela é uma grande compositora. Tira a mão do baú, Alexandrina. Não, a despedida. Eu não... Ai, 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 ai. Tá chegando a hora. Lalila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 . É hora de ir embora. O Chico Abelha cantando. Mas você não é isso? Quem parte vai. Para cantar junto. Saudade. Peraí. E fica. Quem parte vai. Leva. Quem parte leva saudade de alguém que fica chorando de dor. Por isso eu não quero lembrar quando partiu meu grande amor. Acelera, gente. Vai, falou, Chico. Tchau, Domiro. Obrigado. Até a próxima. Obrigado, digo eu, Chico, por essa oportunidade grande que você deu pra gente de vir conhecer tua casa, passear aqui com você. Nossa, foi um. Eu tô muito feliz da vida de estar aqui junto com vocês.
E esse passeio maravilhoso, conhecer essa bela cachoeira que vocês têm perto de vocês. Não, eu só sei dizer que vocês moram num pedacinho do céu, tá bom? Muito obrigado. Obrigado. Tchau pra vocês. Gente, eu que agradeço. Obrigado. Vocês me... Que Deus abençoe e continue abençoando vocês. Amém. De vocês me darem a oportunidade de compartilhar o meu espaço, porque eu sou uma pessoa muito fechada. O nosso espaço, amor? Não, mas porque por você, você convida um monte de gente. Mas eu que não gosto de convidar, por isso que eu falei gente, o meu. Gente, é verdade. Isso deu até briga aqui entre nós muitas vezes. Porque vocês estão sendo, acho que, os primeiros que a gente está abrindo. O primeiro de muitos que virão. É, não sei. Arrô, família! Pode fazer a mala! Ai, que medo! Que é isso? Não, só eles. Só eles. Coqueiro, tira coco, espinha, munheco no coqueiro, olerá. Oi, trago no coqueiro, tira coco, espinha, munheco no coqueiro, olerá. Papai, cadê Alexandrina? Alexandrina foi passear. Papai, cadê Alexandrina? Alexandrina foi passear. E os passeios da menina faz papai e mamãe chorar. E os passeios da menina faz papai e mamãe chorar. Alexandrina sobe ladeira, Alexandrina pula regato. Alexandrina sobe ladeira, Alexandrina pula regato. E com essa brincadeira gasta a sola do sapato. E com essa brincadeira gasta a sola do sapato. Alexandrina, moça nova, solteira, não tem prejuízo. Alexandrina, moça nova, solteira, não tem juízo. E os passeios da menina só podem dar prejuízo. Os passeios da menina só podem dar prejuízo. Oi, trepa no coqueiro, tira coco, chupinha, rinheco no coqueiro, olerá. Oi, trepa no coqueiro, tira coco, chupinha, rinheco no coqueiro, olerá. Oi, trepa no coqueiro, tira coco, chupinha, rinheco no coqueiro, olerá. Oi, trepa no coqueiro, tira coco, chupinha, rinheco no coqueiro, olerá. Essa é a sua cara, hein, Alexandrina? Essa meu pai cantava pra mim, Ale. É? Ela! Meu pai, Adriana, moça nova, solteira, não tem vida. Meu pai cantava, até hoje ele canta. É. Jura? É. Mas ele já sabia, então? Ele canta e olha pra mim. Ele sabia que eu Desde que eu nasci, ele sabia que eu ia ser ovelha negra da família.